Deathmatch Squad. Fateli fuori. La traccia. Vedi come attuare sto a caricare. Seguiamo la traccia. Tango a cingiedo. Atingido. Granada! Alvo neutralizado! Ah! Tango atingido! Alvo neutralizado! UAV ativo. Alvo atingido. Trocando de arma! Recarregado. Provisionamento da rede. A cobertura, estou recarregando. UAV ativo. Tango atingido. Alvo neutralizado. Atingido. Atrás dos outros caras.
Bob ativo. Alvo neutralizado. Aprovisionamento em arena. Alvo neutralizado! Me dê cobertura, estou recarregando. Atingido. Aprovisionamento per il nemico in arrivo. Mi dà cobertura, sto recarregando. Alvo atingido. Alvo neutralizado. Granada. Não vou atingir. Cobertura, estou recarregando. Neutralizado.